Oi, gente, tô aqui na praia, já toda vermelha, ó. Vou gravar para vocês um pouquinho mostrando aqui o mar do resort. Eu espero que vocês gostem. Ignorem esse cabelo, tá? Porque tá um caos. Eu tô usando uns produtinhos, chegando lá no quarto eu mostro para vocês. Então, bora agora conhecer a praia. Do mar. Aqui é a praia de Muro Alto e esse aqui é o mar do Nanai, que a gente tem acesso. Aqui são todas as cadeiras do Nanai e o Nanai fica aqui em cima também. Ali é a piscina, ali já é o restaurante. Depois eu subo lá para mostrar para vocês. Mas vejam só como a praia é bem limpinha, bem transparente, tá vendo? E aqui, por conta dos corais que ficam ali, ó, que é por conta dos corais, que se chama Muro Alto, que fica essa parte aqui de uma piscina, sabe? Aqui não tem onda, a onda quebra ali nos corais, e daqui pra cá só fica essa piscinona com a água do mar, bem transparente. Gente, olha só que coisa mais linda. A água tá bem quentinha, tá uma delícia, a gente já entrou, inclusive. Agora estamos ali tomando sol. E olhem só que delícia! Coloquei os dois do mesmo tamanho, tá? Porque eu vejo todo mundo igual. E esses cocos que estão aqui dentro representam teus filhos, que serão o fruto do teu amor. Conto com os cocos que tem, viu, esse macho? Trabalha pra caramba, viu? Tem bastante coco aí. O problema é ter dinheiro pra cuidar tudo isso aí. O problema é ter dinheiro. E essa raiz aqui, doutora, representa um relacionamento sério e um casamento com raiz. Um casamento que tenha firmeza. Amém? Obrigada. Oiês! Acabamos de voltar da praia. Agora estamos aqui na piscina, gente, que água maravilhosa. Tô com o cabelo até no cloro, já liguei o... entendeu? Que se lasque tudo. Tudo bem que eu tô usando um shampoo que eu acho que tá protegendo bastante o meu cabelo. Eu vou mostrar pra vocês. E meu cabelo tá bem macio, sabe? Agora são por volta de 2 e pouca da tarde, 3 horas. Aí a gente veio aqui pra piscina porque... ainda tá um solzinho. Olhem esse tempo. Que maravilhoso. Tá um sol delicioso. Gente, a água tá maravilhosa. E tem um cara cortando grama ali do lado. E é isso, amores. Vamos ficar por aqui. Se a gente for fazer alguma coisa mais tarde, eu gravo pra vocês. Hoje é sexta-feira. Amanhã é sábado. E voltamos no domingo pra São Paulo. Então a gente veio aproveitar e almoçar aqui no restaurante do Nanai. Eu aproveitei e filmei para vocês o cardápio. Para quem quer vir para cá e saber uma noção de valores, de preço, porque isso era uma dúvida que a gente tinha para saber se a gente não ia gastar muito. Para vocês, mas o Nanai, ele tem meia pensão normalmente, é café da manhã e jantar, e eles têm como cortesia o café da tarde, que eles dão para os hóspedes, que é por volta das 5 às 7 da noite, ou é, se eu não me engano, das 5 às 6 da noite. We'll be right back.
E aí, nesse intervalo que é o almoço, você pode vir almoçar aqui no restaurante ou almoçar lá na praia, petiscar e pedir no quarto, enfim. Hoje é um dia que a gente resolveu vir almoçar bonitinho, porque a gente tava comendo todos os dias na praia, comendo besteira pra variar. Eu vou ver o que, que eu vou pedir e eu mostro pra vocês. Olhem só que delícia que está aqui. Gente, eu vou filmar um pouquinho pra vocês verem a piscina. Gente, olhem só que coisa mais linda. A gente pediu o camarão gigante aqui do menu. A única diferença é que o Rafa pediu arroz cremoso com rúcula e o meu é arroz à grega. Olhem só isso, que divino. Muito lindo. Estamos morrendo de fome, inclusive. Oi, gente. Acabamos de chegar no quarto. Estamos um pouco embriagados, eu acho. Gente, que delícia! Comemos o melhor camarão das nossas vidas, sério. Valeu cada centavo. Foi caro, não foi barato. Foi por volta de uns 140, 150 reais. Ai, mas foi maravilhoso. Valeu muito, muito, muito a pena. Cada um. É, 140, 150 cada um. E como eu falei pra vocês, o Nanai, ele é meia pensão. Mas não precisa almoçar, gente. Sério, só hoje que a gente veio almoçar. Estamos aqui há 7 dias. Na verdade, a nossa hospedagem é de 7 dias. Faltam 2 dias pra acabar. E só hoje que a gente veio almoçar. Porque os outros dias a gente comeu tudo assim no quarto, porçãozinha, comemos na piscina, comemos na praia, enfim, não precisa almoçar, porque tem muitos belisquinhos assim durante o dia. Eles passaram hoje pastelzinho, passaram sorvete agora à tarde pra gente. Às 5 tem café da tarde e às 7 tem o jantar, que é tudo incluso. Então, realmente, não há necessidade de almoçar todos os dias, sabe? Acho que eu tô falando meio mole, né? Eu sei. Eu vou ver se eu tiro um cochilinho e a gente se fala depois. Beijo. Oi, gente! Hoje é sábado e olhem só onde a gente tá. Aqui no Nanai tem um espaço da L'Occitane. É um spa mais boutique, que tem umas lojinhas, tem algumas coisinhas para comprar, principalmente assim, moda praia e etc. E como a gente tá de lua de mel, a gente ganhou um day use aqui no spa, que é uma, não é bem uma piscina, mas é uma hidro enorme com águas quentes. E tem também duas saunas, uma úmida e outra seca. E estamos aqui aproveitando. Eu vou mostrar pra vocês que delícia que é isso aqui, gente. Sério. Spa tem umas duchinhas, ó, de hidromassagem. Aqui é um espaço que você consegue deitar. Aí cada lugarzinho assim tem 4 duchinhas. Aí ali é outra piscina. E tem também uns espaços para você poder sentar, tá vendo? Você senta ali onde o Rafa tá, você senta, tem duchinha nas costas e nos pés. Gente, olhem só que coisa mais deliciosa do mundo. Essa água tá mega quentinha, sério, tá uma delícia.
Sabe aquela sensação de nasci pra isso? Tô assim. Gente, que maravilhoso que é esse negócio. Sério, eu tô até molinha, sabe? A água é tão quentinha, tão quentinha. Tem umas duchinhas assim de massagem, de hidromassagem. Eu já fui ali naquela mini cascatinha. Já fiz uma massagem aqui nos ombros e que maravilhoso! Sério, muito bom, muito bom, muito bom mesmo. Eu tava conversando com a mocinha aqui, ela me disse que o Day Use ele é válido para comemorações especiais, no caso lua de mel, essas coisas. Mas se vocês vierem aqui e fechar alguma sessão de alguma coisa aqui no spa, sei lá, uma massagem, você já ganha o Day Use aqui nas águas quentes. Sério, gente, vale muito a pena, muito a pena, muito, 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 muito. O Rafa foi tomar uma ducha agora, a gente vai lá na piscina aproveitar que o sol saiu novamente. Chegando lá eu gravo pra vocês. Gente, olhem só essa parte aqui do resort. Aqui é um mini campo de golfe que você pode vir jogar golfe se você quiser, se você tiver prática no golfe. Ali, ó, tem um espaço kids. Vocês estão vendo uns brinquedinhos ali? E ali tem uma quadra de tênis. Super bonita, super novinha. E aqui é o spa que a gente tava do Nanai com a L'Occitane. Então tem academia ali, tá vendo? Tem uma boutique, a lojinha. E lá no finalzinho é o spa que a gente tava. E olhem só que espaço lindo que é aqui, gente, sério. Um encanto, super bem cuidado. Nós saímos do spa, tô com o cabelo duro, porque eu não aguentei, eu soltei o cabelo. E estamos indo na piscina, porque saiu um solzinho. E como hoje é o nosso último dia, a gente quer aproveitar, né? Olhem só como eu já estou no bronze, já tenho marquinhas. Gente, que delícia esse lugar, vou virar para vocês verem. Bom dia, bom dia, bom dia! Fala sério esse sol, hein, gente? Olhem só isso! Olhem esse céu! Sabe aquela Lady Murphy? Que quando você vai embora, tá o dia mais lindo do mundo. Tipo hoje, entendeu? Hoje é domingo, nós vamos embora. E tá esse dia maravilhoso. Tá um sol insuportável, gente, sério. A gente foi tomar café, voltamos rápido, engolimos a comida praticamente, porque não dava pra ficar lá no restaurante, que não tem ar-condicionado, não tem nada, porque o sol tá pegando hoje. E não tem uma nuvem.
Ai, tô sofrendo. Eu vim aqui nessa paisagem linda finalizar o vídeo pra vocês da nossa lua de mel. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar com a gente, de aproveitar com a gente também. Eu sei que vocês ficaram sofrendo aí com a nossa viagem, com esse paraíso, com os comes e bebes. Mas é isso, agora começamos uma nova vida, uma nova fase. Vai ter muitos vídeos legais pra vocês agora, principalmente agora que estamos casadinhos. Agora os próximos vídeos serão já no apartamento. Ai, tô emocionada. Mas é isso, amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar essa semana com a gente. E se você gosta desse tipo de vídeo, deem um joinha, compartilhem com as amigas, comentem aqui embaixo o que vocês acharam, se vocês já vieram para Recife, para Porto de Galinhas, se vocês já vieram aqui para o Nanai também. Eu espero que vocês tenham gostado das dicas também desse lugar maravilhoso que a gente recomenda de olhos fechados. E é isso. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!